Сегодня ночью вооруженные силы Российской Федерации нанесли групповые удары высокоточным оружием большой дальности воздушного базирования по объектам на аэродроме Днепр. Цель удара достигнута. Все назначенные объекты уничтожены. В результате удара поражены ангары с вооружением и боеприпасами, авиационная техника, а также техническая позиция подготовки ракет. Só é possível discutir a paz quando o Zelensky e o Putin quiseram discutir a paz. Não é possível construir uma proposta em guerra. O que nós queremos é que primeiro pare a guerra, pare os ataques e vamos tentar dialogar para encontrar uma saída negociada para a Ucrânia e para a Rússia. É isso que nós queremos. Não é possível você construir um plano de fora para dentro. Quem tem que querer um modelo de paz é a Ucrânia e a Rússia. Não é a China, não é o Brasil, não é a Indonésia. Ou seja, o que nós queremos é o seguinte: primeiro parem a guerra, pare os tiros, pare as mortes. E aí vamos sentar em torno de uma mesa no território que os dois escolherem e vamos então começar a negociação. É assim que a gente vai encontrar a paz. Thank you.